Vem se liga, vai começar. Tá na hora de brincar. Em alegria até vem sorrir. Chama a família, seu lugar aqui. A tarde é nossa, vem pra cá. Vem com a gente agitar. A tarde é nossa, pode chegar. Nosso programa tá no ar. Ai! Bem na hora fiz aquele que estão fazendo agora, não tem? Essa rada. É isso? Gente, boa tarde! Eu e a Maria estamos combinando, já notaram? A Maricotinha chegou aqui, eu falei, gente, de novo, a gente não combina, juro. Olha o mesmo tom aqui, ó. Eu falei, Maria, que blusa linda! E olha só, ela pode me emprestar, né, Maria? Olha, eu acho, tá combinando, hein? É, vou botar por cima. Mas então, que e o frio? Maricotinha, mais um dia, você viu a neve lá? Eu vi. Gente do céu. Gente. Hoje eu não botei nem o cobertor, né? Porque, dona Maricotinha, a senhora é louca, botar o cobertor. Tá aqui, tá? Qualquer coisa eu boto. Qualquer coisa tá ali, ó. É, porque eu não gosto de passar frio, não. Vocês gostam? Maricotinha, se você não gosta de passar frio, tem gente que gosta. Olha isso daqui, em São Joaquim, recebemos esse vídeo. Ai, não, gente. Olha pra aí, quê? Ó. Só de calção, só de bermuda. Vai te agasalhar, rapaz. Menos um. Menos um. Vai botar um casaco, uma japana, sua triste. Ele entrou na... Amostrado. Isso aí pra dar-te uma constipação, tu vai ver? Maricotinha, que isso? Olha, que homem triste, não? Pra que isso? Pra que Maricotinha? Meu Deus, gente! Mas olha, ele bateu um recorde aí, hein? Nunca, acho que ninguém nunca deve estar tá internado essas horas. É, mas ele conseguiu, né? Ó, conseguiu. Tá aqui, ó. Tá na televisão, tá na tarde nossa. É. É isso aí. Deve estar ruim, deve estar gripado. Gente, só de olhar já dá um negócio, não dá? Não, pra mim não dá. Que eu não isso, sei. Isso, dona Maricotinha? Eu não sei tu, Maria, mas eu fico isso aqui tudo assim, ó. E é doído. Tenso, a gente fica assim por causa do frio, né? E aí, ó. A gente vai ficando engelhada, encolhida, encolhida, encolhida. E quem é dona de casa que tem que fazer as coisas em casa? É. E não tem que hoje correr. Hoje é o nosso tema do dia, dona de casa. Você que fica aí, ó, dando duro em casa e as pessoas não te valorizam. O programa é pra você hoje. É, e o marido dando mole. E a gente dando duro, que era pro marido dar duro, ele dar mole. E a gente tem que dar duro. Ai, que tristeza. Ai, olha, tem horas que eu dá vontade de pegar aquelas... O mesmo prato toda a vida. Pegar essa louça, jogar tudo pela janela. Uf, podia ser tudo descartável, né? Podia, né, Maricotinha? Mais fácil. Claro. Maricotinha, a gente tá falando de frio. Vamos rapidinho. Então conversar com a Shaina Marcon. Ela tá ao vivo. Ela entrou com a gente lá de Urupema. Ai, a Shaina. Olha só. Dona Maricotinha, só de olhar já não dá frio? Misericórdia, aquela sensação. Olha ali em cima, não é gelo? É gelo, porque nevou essa noite. Ô, Shaina, pelo amor de Deus, ainda tá passando frio. Maricotinha, quero ver você vir aqui, hein? Ficar aqui nesse gelo, aqui nesse frio aí, você com essas tuas roupinhas aí de Florianópolis, entendeu? Venho passar um pouquinho de frio aqui, gente, olha, o gelo já tá derretendo, né? Porque foram 3 dias de 3 fenômenos diferentes aqui, viu? Primeiro teve neve, teve chuva congelada, depois nevou, depois teve cincelo aqui em cima no Morro das Antenas, aqui em Urupema, e essa madrugada nevou novamente. Então, ó, isso aqui é uma mistura de tudo, neve, gelo, cincelo, enfim. E agora já tá derretendo, porque o sol tá aparecendo já um pouco, ó. Aí agora já começou a derreter, ó, que ainda tem gelo. Ó, mostrar pra vocês. Mas já tá derretendo tudo, porque o sol já tá vindo e o tempo já secou. Não tem mais previsão de neve pra hoje, né? Pra os próximos dias aqui na Serra Catarinense. Mas foram 3 dias que os turistas, moradores, todo mundo se divertiu muito por aqui. Ainda tinha alguns turistas por aqui agora há pouco, mas eles já saíram. Mas o pessoal ainda tem vindo, ó, porque aqui, ó, nessa parte aqui do mirante, onde fica o mirante aqui do Morro das Antenas em Urupema, ainda tem gelo acumulado aqui desses 3 dias, né? E principalmente da neve que caiu nessa madrugada, que acumulou aqui em vários pontos aqui, em todas as cidades, a maioria das cidades aqui, principalmente aqui em Urupema, em São Joaquim, lá em Urubici também. E aqui no Morro das Antenas o pessoal sobe não só pra ver esse gelo, essa neve, né? Mas também pra sentir esse friozão que faz aqui em cima, o vento bate forte por aqui, nós estamos a 1.700
450 metros de altitude do mar, né? Eu falei antes no vivo do OMD, eu falei que era 1.400, 1.500, mas depois eu fui conferir, gente, é 1.750 metros acima do nível do mar. Então é muito alto, aqui é muito frio, faz muito frio. E é todo esse gelo que tá aqui ainda agora tá derretendo, mas todo esse frio, esse gelo, essa neve faz a alegria dos turistas, de todo mundo que vem visitar Urupema e a Serra Catarinense. Volto com vocês aí no estúdio. Jaina, valeu. Registro, hein, dona Maricotinha? Valeu. Ali onde ela tá, ali sim tu sente frio, porque tem turista que vai, sobe a serra, entra num hotel, pega um quarto com aquela calefação, toma um vinho, fica olhando só pela janela. Quero ver aí, ó. É, Jaina, obrigada, viu? A Jaina tá no meio do gelo. Pelas informações, ela já entrou ao vivo com a gente no SCC Meio Dia, agora na tarde é nossa. Jaina, vai pra casa se esquentar, minha filha, porque você tá congelando aí. Obrigada, viu? Ela tá de luva, tá? Oh, meu Deus. Ô, Jaina, vai tomar um chá quente, um chocolate quente. Vai pra debaixo das cobertas, mulher. Que frio. Vai se esquentar, né? Vamos pro tema do dia, dona Maricotinha? Então, hoje o tema do dia... Vamos ficar aqui ou vamos pra lá? Vamos sentar? Vamos pra lá. Vamos sentar um pouquinho pra gente bater um papo. O tema do dia hoje, Maria... Que o assunto hoje, ó, vai dar o que falar. Dona de casa. Dona de casa, e aí, minhas queridas? Dona Maricotinha, sabia que esse tema de hoje foi uma sugestão de uma telespectadora lá de Brusque? Helenita de Fátima Barbiano. Ai, que legal, Helenita. Aliás, manda pra nós, né, vocês... Quer saber mais sobre um tema, manda, né? A Helenita, ela foi lá no nosso site, tem um formulário, preencheu, e ela disse o seguinte, abre aspas, hoje em dia é muito difícil ser aquela mãe que escolhe abrir mão do trabalho para cuidar da casa e dos filhos, pois muitos julgam e, no meu ver, falam que a gente não cansa de ficar em casa e não pode reclamar de nada, pois nós passamos o dia inteiro em casa sem fazer nada, fecha aspas. Como que pode, né, Maricotinha? Ai, que ilusão. É simples, né? Quantas pessoas dizem assim, ó, ah, você trabalha em quê? Se não, eu sou dona de casa. Ah, então não trabalha? É. Hã? Uhum. Como é que pode, né? Dona Maricotinha, se fosse pra gente listar tudo que uma dona de casa faz, o que você pode falar? Meu Deus, Maria do céu. A gente, no final, falar em dona de casa, a gente acrescenta também ali mãe e esposa, né? Uhum. A gente é faxineira, é cozinheira, é lavadeira, passadeira, jardineira. Faz o é a primeira a acordar que faz o café da manhã, é a última a dormir porque fica lavando a louça. Isso. Não é? Isso. Tem tanta coisa que a dona de casa faz. Tu sabes que uma vez, né, o Tibério disse pra mim, mulher, o que é que tu faz o dia todo? O que é que tu faz o dia todo? Ah, no outro dia, Maria, sabe o que eu fiz? Acordei de manhã, me sentei no meu banco, eu tenho um banco, me sentei naquele banco. Quando ele chegou no final do dia, ele entrou dentro de casa, ele disse assim, que é isso? Parece que passou um furacão. Tudo jogado, louça na pia, roupa em cima de tudo, não tem banheiro, papel higiênico saindo por cima do lixo, uma bagunça. Ele disse, que é isso aqui, mulher? Eu disse, não é que hoje eu resolvi fazer o que tu acha. Eu não fiz nada. Então, assim, ó. Hoje eu não trabalhei. Isso. Né? Já que eu não faço nada, é isso aí, ó. Quando eu não faço nada, é assim que fica. A casa, a cama não faço. Então, tá aí, querida. Não faz pra te ver, né? É, viu? Só essa daí é um pouquinho do trabalho da dona de casa. Porque tem muito mais. Tem aquela que organiza toda a casa. É. Ela que sai fazer compras. Ela que cuida da agenda, né? É. Dona Marca, eu tinha que ficar lembrando. Tem que ir no médico, tem que fazer não sei o quê. Sem contar que muitas vezes é ela que vai e liga pra marcar o médico. Tudo. Dos filhos, do marido, né? E tem também o dono de casa, né, dona Tem, Marca? Tem. Não podemos também dizer que não, porque tem o dono de casa. Tem os homens que cuidam da casa. Enquanto a mulher às vezes tá fora, é o homem que tá fazendo. Isso tem mudado muito nos últimos anos, né? É, tá sendo mais comum, né? Antigamente, a mulher tirava até o sapato dos pés dos maridos, né? E botava dentro de uma bacia com aguinha quente, fazia o lava-pé, o escalda-pé. E era assim. Hoje em dia, não, já mudou. Tem mulheres que chegam em casa, o marido já fez a janta. É, ai, tão legal, né? Ai, acho tão bonito, né? É, a gente acha bonito, mas não faz mais que obrigação, tá bom? É, até parece assim que, ai, parabéns. É, merece, obrigado, né? Por me ajudar, não é ajudar, como é que se diz? Obrigação do Deus de fazer as coisas. É o mínimo, né? Tem que fazer mesmo. É. Se você em casa se identificou com esse assunto, manda uma mensagem aqui pro nosso WhatsApp que a gente vai ler também e mostrar pra todo mundo. Tem alguns memes também sobre dona de casa? Vamos ver? Oh. O que o pessoal separou aí? É a tal do você não trabalha. Olha aí, Maria.
Não, não trabalha não. A casa é autolimpante, as roupas também, a comida, o fogão faz. Eu só fico sentada assistindo Netflix. Isso! É simples, né? Não, a louça vai, sai da... A gente fala muito isso, né? Não, a louça sai da mesa, vai pra pia, pia lava, pia seca, pia guarda, né? Ó, ser dona de casa é lavar o banheiro e depois ficar com dó de usar porque tá limpo. Ai, sou eu. Dona Maricotinha, eu faço isso. Eu limpo às vezes no fim de semana, eu pego pra fazer aquela faxina em casa e depois eu tenho vontade de mandar todo mundo embora. É. Falar assim, porque eu tenho cachorra, né? Minhas cachorras... Ih, faz uma bagunça, dá vontade de falar... Sai, sai, sai. É. Deixa limpinho. Tu sabias, Maria, que muitos casamentos terminam por causa dessas questões, né? É, né, Maricotinha? É, que o pau pega, não tem? Aham. Muito bem. Ó, dona de casa, quando o sol aparece, hoje vou lavar meus tapetes, coberto, travesseiro e tudo que eu ver pela frente. É. Aproveita o sol, né? Ainda mais agora com esse frio que a gente quer botar tudo no sol, né? E ó, olha só. Um fato, você pode limpar a casa todos os dias, mas a visita só vem quando ela tava... Ai, meu Deus. É, isso aí é uma triste realidade, né? Por que que acontece isso, que gente? Que coisa, né? Às vezes a minha casa tá tudo organizadinha, não aparece ninguém. O dia que eu tô um rolo, tá os bancos por cima da mesa, louça pra lavar. Ô, dona Maricotinha, lá vem. Ai, meu Deus. Ai, é sempre assim, é sempre assim. Ó, minha vontade de enfiar. A dona de casa entende muito do que a gente tá falando. No buraco, gente. Maricotinha, além de tudo isso que nós estamos falando, a dona de casa, ela pode se aposentar, sabia disso? Ela pode? Pode se aposentar. Essa é a pergunta que todo mundo queria saber. Todo mundo queria saber. Vamos saber agora, Maria? A Mônica Matsuo, ela é advogada e explica pra gente o que que a dona de casa precisa fazer pra conseguir se aposentar. Ah, já vou anotar tudo? O quê? Olá, Maria Esther. Olá, dona Maricotinha. Tudo bem com vocês? Meu nome é Mônica Matsuo, eu sou advogada e hoje eu vim conversar um pouquinho sobre um tema super bacana que é a aposentadoria da nossa querida amiga, a dona de casa. E aí, a dona de casa pode se aposentar? É importante saber que o INSS é um sistema contributivo, ou seja, só vai poder se aposentar quem contribuir. E a dona de casa pode realizar contribuições? Não só pode, como deve. Ela deve se dirigir a qualquer papelaria e comprar o carnezinho, que é o Guia de Previdência Social. Ela deve preencher com os dados dela e realizar o recolhimento mês a mês. Também pode fazer isso pelo site da Receita Federal, que é um pouquinho mais complicadinho, mas também funciona. É importante ela saber que ela deve realizar a contribuição na qualidade de contribuinte facultativo, ou seja, aquele que contribui para o INSS sem realizar uma atividade remuneratória. E o código é o 1406. Existe uma modalidade de recolhimento determinada como baixa renda, que é 5% do valor que você quer contribuir. Num exemplo prático, hoje o salário mínimo é R$ 1.100 e a dona de casa realizaria as contribuições então mensais no valor de R$ 55. Para se aposentar, ela teria que ter 62 anos de idade e mais 15 anos de tempo de contribuição, de recolhimento. É também importante falar que caso ela tenha algum registro anterior na carteira de trabalho, ela também pode assomar esse tempo para conseguir os 15 anos de contribuição. E por último, é importante que ela saiba que ela tem que guardar os carnezinhos para o momento em que ela vai dar entrada no INSS. Gente, essa era a dica de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Agradeço a oportunidade de estar aqui. Um beijo para vocês, meninas! Ai, que querida! Que legal! A Mônica explicando, né? Então, dona Maricotinha, 15 anos de contribuição. Certo. E o mínimo de 62 anos de idade, pode, né? Se aposentar, sim. Pode se aposentar. Meu Deus do céu! Que notícia legal, maravilhosa, né? Pra nós. Legal, hein? Até esquentou um pouco a alma, né? Esse trabalho todo, gente, a gente pode se aposentar. Que bom! Tem mensagem, né, Maria? Vamos ver o que o povo de casa tá mandando? Ó! Oh. A Maria, meu traje de dona de casa, Maria de Florianópolis, deixa eu ver. Olha só, tá igual a dona Maricotinha. É só assim pra aguentar o frio, né? E é bom, é bom. Rosângela, não é fácil ser dona de casa, todos os dias é a mesma coisa. É isso aí, querida, todo dia ela faz tudo sempre igual. A Liliane de Leon, boa tarde, ser dona de casa é complicado. Se fizermos todos os dias, ninguém nota. Agora... Fico um dia sem fazer pra ver o marido já nota. Ah, é verdade. Foi isso que você contou, né, dona Maricotinha? Isso mesmo. Fico um dia que o marido já chega. O que houve nessa casa? É, passou um furacão aqui? Ah, credo. Não, eu aqui não fui. Eu sou dona de casa, esposa e mãe de três meninas.
muitas vezes já torceram o nariz quando disseram que eu sou dona de casa e mãe em tempo integral. Não troco isso por nada. Ah, que linda. Isso mesmo, querida. É uma missão lindíssima. E tá? Também tem a questão de escolhas, né, Maricotinha? É. A mulher, ela escolhe se ela quer cuidar da casa, se ela quer trabalhar, se ela quer cuidar dos filhos, né? E tá tudo bem. E tá tudo bem, exatamente. É, como diz Ozi, e é sobre isso, e tá tudo bem. E tá tudo bem. É. A Daiane Ferreira de São José. Boa tarde, Maricotinha. Eu acho que as donas de casa tinham que ter carteira assinada, porque trabalho 24 horas. E 24 horas. 7 dias na semana. Josiel de Lages, a minha mulher é igual a dona Maricotinha, passa o dia sem fazer nada, só fica vendo a tarde a nossa. Beijo pra Juliana. Ô, Josiel, ei, tu quer perder doidente? Tu tens noção do Josiel, que tu disse agora, Josiel, não tem agora, medo do perigo, Josiel? Não. Ô, Josiel, tu tá maluco, Josiel. Como é que a gente não faz nada, homem? É igual uma vez o Tibério disse pra mim, né? Ô, mulher, vamos fazer uma posição diferente essa noite? Eu disse, vamos? Tu vem lavar a louça que eu fico aí sentado vendo televisão? Ai, dona Maricotinha, vamos continuar seu falando triste. De dona de casa? Porque o Laércio Botega, ele foi visitar uma dona de casa, mostrar o que ela faz na prática. Ah, que legal. Laércio, onde é que você está hoje, meu amigo? Boa tarde. Boa tarde, Maria. Boa tarde, dona Maricotinha. Boa tarde a você que está em casa acompanhando a tarde a nossa. Olha, a gente está falando sobre o assunto dona de casa. E nada melhor que falar sobre dona de casa com uma dona de casa. Então eu vou pedir para você entrar aqui. Vem o Mário Menezes, nosso cinegrafista, que está na casa da Carla. Carla, vem para cá. A Carla é uma dona de casa. Há quanto tempo, Carla? Há 40 anos. Há 40 anos. Olha só, há 40 anos essa mulher é dona de casa. Mas você hoje tem ficado mais em casa depois que se aposentou, é isso? Isso, isso mesmo. Faz 5 anos, aí eu fiquei a me dedicar dentro da minha casa com a minha família. Uhum. Aí comecei a dar a lida da casa, né? Que é os afazeres da vida. Tem coisa, né? Nossa, eu vou dormir 2, 3 horas da manhã, todos os dias. São quantos membros aqui na casa? São 4. 4 membros. Quem? É você? Meu marido e as minhas 2 filhas. Mas eu tenho meu filho que mora com a minha mãe e tenho meu outro filho que é casado. Nossa! Perdido. Você tem quantos filhos no total? 4. Tenho 4. 4 filhos no total. 2 moram contigo? 2 moram comigo. Quem mora contigo? A Júlia e a Vitória. Cadê elas? A Júlia. Cadê? Bota a Júlia ali, ó. Simpática, Júlia. Dá um oi pra câmera, Júlia. A Júlia tá ali. E a outra? Ali é a minha mãe. Ô, Solange! Tudo bem? Simpática, Solange, ó. A minha sobrinha, Beatriz. A sobrinha, Beatriz. O amor da minha vida, que é minha neta. Neta? Tem neto? É minha neta, Maria Helena. Maria Helena. É filha de quem? É filha do meu filho mais velho. Filha do teu filho mais velho? É. Ah, tá certo. Bom, e aqui na casa, esse povo te ajuda? Direto. Trabalham aqui comigo, porque eu também sou confeiteira. Ah, inclusive, foi aquela que deu um bolo pra gente, sim, não foi? Sim, que eu fiz a Maricotinha adivinhar o bolo. Pois é, o bolo. E me diz uma coisa, Carla, é um trabalho, podemos dizer assim, sim, ser dona de casa, né? Porque você tem que fazer praticamente tudo. Tudo, tudo. Assim, ó, a minha rotina do dia a dia, como é que é? Eu me acordo 7 horas da manhã, tomo um café, começo a dar um jeito na casa para esperar a minha neta, que a minha neta chega entre 8 horas e 8:30. Depois, o que que eu faço? Eu vou lavar roupa, vou estender roupa, começo o horário do almoço. Aí eu já acordo a minha filha para ajudar a cuidar da minha neta. Uhum. Aí faço o almoço, terminou. Faço ela dormir, dou um boizinho nela, dou uma madeira e começo a trabalhar com a confeitaria. E vai até que horas? Aí vai até as 2, 3 horas da manhã. Aí logo em seguida o meu marido chega do serviço, não dorme, ele já ajuda a cuidar dela. Ah, ele não dorme, teu marido? Ele pega às 3 horas da manhã o serviço, aí 1 hora ele tá em casa. E que hora que você dorme? Eu 2, 3 horas da manhã. E acorda às 6:30? Ah, tem vezes que eu nem durmo, tem vezes que eu viro. Hoje tu dormiu? Hoje eu consegui dormir. Ainda bem, vai desmaiar aqui do meu lado, você é doida? Olha só, inclusive a gente separou, Vera Bonfante, a nossa diretora, vai colocar ali pro pessoal de casa ver, um telão muito importante pra gente fazer um levantamento aqui, tá? Do que a dona de casa acaba fazendo. Eu vou perguntar pra você e você vai me respondendo, tá? Dona de casa é, nesse caso, você é cozinheira? Direto. Lavadeira? Muito. Passadeira? Demais. Professora? Também. Recreadora? Com certeza. Psicóloga? Muitas vezes. Babá? Direto. Faxineira?
Sem palavras. É enfermeira? Também. Cuidadora? Muito. Meu Deus do céu. E depois a gente fala que dona de casa não faz nada, não faz nada, dá vontade de dar um murro, né? Meu Deus, a gente fica revoltada quando eles dizem assim, mas a vida de vocês é fácil, principalmente tem um homem que fala isso, tá? Uhum. O meu já não fala porque o meu também entra na lida fazer juntas coisas comigo. Se ele não faz, o pau pega. O chicote come. O pau canta aqui. Olá, Ed. Por falar na lista ali, agora voltando na lista, tem alguma coisa naquela lista ali que faltou? Amorosa. Amorosa? Sexóloga, podemos dizer? Também. Sexóloga. Daqui a pouco vamos falar disso. Esquece desse detalhe. Não pode esquecer, não pode esquecer. Não. Muito. Sabe por quê? Daqui a pouco você desaprende, mulher. Mas, inclusive, hoje, avisar o pessoal de casa que já tem sexóloga no divã da Maricotinha. Você sabe o divã, né? Não. O divã da Maricotinha, já aqui no programa. Legal. Maristela e Maricotinha, vocês têm alguma pergunta pra Carla aqui? Então, a gente queria saber um pouquinho mais desse lado dela mulher também, porque a gente listou muito dela como profissional. Agora, além de tudo isso, tem o lado dela mulher, né? Como esposa, mãe, que, como ela disse, tem que ser muito amorosa, né, claro, Maricotinha? Tem toda essa parte aí, né, querida? Exatamente. Meu Deus, essa mulher tem dias que não dorme. Tu é doida, mulher? Vai te deitar? Vai descansar o teu corpo? Pois é. Pois é. Carla, como é que fica o teu lado mulher? Você se cuida? Eu tô vendo que você tem a sobrancelha feita, você pinta o cabelo, você tá bem arrumada. É assim, ó, a gente não pode se descuidar e nem se relaxar, né? Então, assim, ó, o que que eu pretendo zelar? É a aparência. Uhum. Né? Até porque também eu trabalho com confeitaria, então a aparência da gente é tudo. Então, assim, ó, eu tento fazer isso no meu primeiro horário da manhã. Eu já faço, eu me peitei, claro, tem que pintar uns branquinhos que já tá crescendo. Mas, assim, eu já tento me arrumar e eu fico o dia inteiro já pronta, entendeu? Pronta. E depois a vida continua. A vida continua. Tem que ser. Tá vendo, gente? Olha só, essa mulher aqui. Trabalha de dia, à noite e até madrugada. De madrugada. E tem gente que fala que dona de casa não trabalha. Olha só, valorize as donas de casa. Inclusive, tem muita dona de casa que acompanha uma tarde a nossa e sabe do que eu tô falando. Que às vezes chega uma visita, a mulher não faz nada? Não faz nada o quê, né? É, tem gente que pergunta isso pra mim, tá? Hã? Muitas vezes. Cara de pau, né? Amigas que vêm aqui e dizem assim: ó, eu tô sentada com a minha neta fazendo ela dormir. Meu Deus, Carla, graças a Deus que não tem nada pra fazer. Nada pra fazer. Só fazer uma criança dormir já é um trabalhão, porque criança demora a dormir, né? Demora, tem que ter toda a dedicação, né? É. Tem que ter o acolhimento, tem que ter o carinho. Tem muitas vezes que eu canto pra ela dormir, me levanto. Ah, então, calma aí, vamos botar mais na... canto! Acho que a gente tá perdendo o sinal do Laércio. É, tá caindo. É tanta coisa que ela faz que tá caindo até o sinal. Caiu, gente. Caiu o sinal. Mas deu tempo da gente ouvir ali que ela é até cantora, Maricotinha. Até cantora. E é realmente... quando as pessoas usam aquela expressão assim, que a gente tem que matar um leão por dia, a dona de casa mata, depois limpa, depois ela corta, tempera, bota sal, ela frita, ela serve e ela lava a louça. Essa é a dona de casa. Essa é a dona de casa. Resumindo. Pra ti, que mata um leão, pensa em tudo que ela faz depois de matar o leão. Que legal, hein? A gente poder mostrar aqui, né, dona Maricotinha, a realidade. Vocês viram só quanta coisa ela faz? Uhum. Vamos lá atender? Acerte e ganhe. Ninguém acertou ainda, hein, Maricotinha? Ninguém acertou ainda. Qual é a soma da idade dos filhos da dona Maricotinha, hein? Alô? Alô. Oi, quem fala? É a Mônica. Oi, Mônica. Tudo bom, querida? Tudo. Com você, Maricotinha? Tô bem, graças a Deus. Tás falando aonde? De Tubarão. Tubarão. Mônica, tu és dona de casa? Sou dona de casa. Então tu entende exatamente tudo que nós estamos falando aqui, né? Escutei. É verdade. Olha, amanhã vou estar em Tubarão, hein? Vou estar pela aí. Ô, Mônica, e aí? Qual é a soma da idade dos filhos, meu 47. Deus? 47. Deixa eu escutar de novo. 47. 47. 47, não, Mônica, não são 47 anos, né, somando tudo, mas tá anotadinho, tá, querida? Então tá bem. Porque aí sim, na sexta-feira, se ninguém acertar até lá, quem chegar mais perto, tá bom? Um beijo! Beijo!
Tchau, minha linda. Tubarão no sul do estado. Olha, ninguém acertou ainda, Maria. É, ninguém acertou, mas já tem vários palpites aí, ó. O pessoal tá chegando. Vai no Instagram, quem não foi ainda, vai lá, dona Maricotinha. Eu tô curiosa pra saber também, Maricotinha. Tá? Eu tenho uma ideia aqui na minha cabeça, mas vamos deixar. Vamos ver se o povo vai chegar perto aí, né? É, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos pro quadro Pet Show? Vamos pra lá? Vambora. Dona Maricotinha, no Pet Show de hoje, nós fomos atrás de uma resposta que chegou pelo WhatsApp. Chegou a pergunta, na verdade, né? E a gente foi atrás da resposta. Como evitar que o seu cãozinho ele fique com mau cheiro? Quais os cuidados? A médica veterinária Mariana Orofino Pires, ela mandou um vídeo explicando tudinho pra gente. Vamos ver. Vamos falar de cheiro de cachorro? O seu cachorro, ele exala algum mau cheiro mesmo tomando banhos regulares? Sabia que existem várias causas para essa condição? A primeira causa que a gente pensa é a falta de banho, causando acúmulo de sujidade nos pelos dos cachorros, que pode causar coceira, dano de pele ou no pelo do seu animal, que vai gerar o famoso cheiro de cachorro. Além disso, é importante se atentar para a frequência de banho, se ela estiver inadequada, e respeitar a individualidade de cada cão. Existem diversos produtos específicos para os animais e também para o ambiente. Lavar caminha, brinquedo, local onde seu animal vive a maior parte do tempo, também é muito importante. Mas e se o cão toma banho regularmente, mesmo assim, continua com um cheiro característico? Só lavar o seu animal não é suficiente. Os produtos, eles devem ser específicos para os animais e para as condições individuais deles, assim como acontece na linha de humanos. Além disso, é importante atentar para a secagem correta dos pelos e evitar o acúmulo de umidade, que pode gerar uma condição patológica. E aí a gente entra em um outro ponto da conversa. Quando o mau cheiro não está ligado a uma condição de higiene, mas sim por uma causa base que deve ser investigada. Como, por exemplo, presença de fungo, causando uma condição patológica de pele, acúmulo de micro-organismo nas patinhas do seu cachorro, que pode ser causada depois dos passeios, ou ainda alguma condição alérgica, inflamação no ouvido, também pode gerar mau cheiro, ou até mesmo uma questão hormonal. Então, atentar para a saúde do seu cão. É importante, então, fazer uma avaliação sempre por um médico veterinário. É esse profissional que está capacitado para identificar as possíveis intercorrências e danos à saúde ao seu pet. É o médico veterinário que vai poder te indicar a melhor forma de tratamento, se for o caso de um tratamento, né? Ou os melhores produtos de higiene, respeitando a individualidade do seu cão. Cachorro saudável não tem cheiro de doença, mas é importante ressaltar que ele vai ter um cheirinho característico de cachorro. E isso não é ruim. Então, também não vai abusar dos produtos químicos, não precisa, tá? Faça exame de rotina com seu pet, garanta o bem-estar e a saúde dele, que com certeza ele vai ter menor propensão de exalar o mau cheiro pela casa. Tá aí, ó, boas dicas, hein, da doutora. Se você também quer participar do Pet Show ou dos nossos quadros aqui, pode mandar o WhatsApp e brincar, né, junto com a gente, fazer a sua pergunta, dar a sua sugestão aqui na Tarde é Nossa. Agora, olha só esse recado. Já pensou em concorrer a prêmios todo dia e ainda aproveitar os produtos Paraty junto com a sua família? Chegou a promoção Momentos de Sabor Paraty. A cada R$ 10 em biscoitos e massas Paraty ou também, ó, dos refrescos Trinque, você concorre a prêmios diários de R$ 500 e R$ 250, além de um prêmio final de R$ 120 mil. E olha, gente, que para participar é muito fácil. É só cadastrar o seu cupom fiscal no site www.promoparaty.com.br ou também pelo WhatsApp 49-9171-6885. Repetindo, 49-9171-4885. E detalhe, comprando um desses produtos aqui, você ainda tem o dobro de chances de ganhar o prêmio final, hein? Então tá esperando o quê? Participe da promoção Momentos de Sabor Paraty. Olha só, gente, que delícia. Como eu disse, esses aqui, ó, valem o dobro, viu? Pra vocês participarem. Inclusive, é um desses aqui que eu vou pegar pra provar com a dona Maricotinha. Maricotinha, você prefere chocolate ou morango? Ai, pode ser chocolate. Chocolate? Então tá. Então vou levar esse frio pra nós comer. Ai, que delícia. Maria. Não, e melhor ainda você comer participando de promoção, né, dona Maricotinha? Então, vamos... Ai, eu adoro. Isso aqui me lembra a minha infância. Eu ó. Também. Eu chamo isso aqui de Mirabel. Mirabel? Mas não sei. Eu chamo de wafer. Wafer? Wafer. Que delícia. Dona Maricotinha, vou até sentar aqui pra gente fazer uma boquinha enquanto isso. E agora? Eu tenho que falar o que é, o que é? É isso? Ei, gente.
Então tá, vamos lá. Quero ver se vocês sabem. Enquanto eu vou comendo aqui, eu vou perguntar. O que é que a esfera disse pro cubo? O que, que a esfera falou pro cubo? Ó, tô curiosa, gosto de saber dessas coisas. Mas vou ficar comendo, daqui a pouco a gente volta com a resposta, tá bom? Estamos de volta, a tarde é nossa. E pensaram bem? O que, que a esfera disse pro cubo? Sabe o que ela disse? Deixa de ser quadrado. Para com isso. E agora, meus queridos, a gente... Ah, não. Primeiro nós vamos receber ligações, porque até agora, Maria, ninguém... Acertou. Ah, mas então, eu acho que agora vai dar sorte, hein, dona Maricotinha? Vamos ver. Eu tô numa expectativa desgraçada. Alô? Tô doida que sai esse prêmio. Alô? Alô? Oi, quem é? É Samura de Laguna. Oi, Samura. Tás boazinha, minha linda? Tudo bem? Tudo, querida. Tá muito frio na Laguna? Tá, terrivelmente terrível. Ui. Ô, Samura, e aí, fizesse a conta? Quantos que deu a soma da idade do meu filho? Ai, eu acho que é uns 125. Não entendi. 125. 125? Ô, Samura! Socorro, Samura! Ô, minha mulher, fosse toda a vida, minha filha, fosse toda a vida reto, não parasse. Não, são 125 anos, não, tá, Samura? Mas não são seis filhos? São seis filhos. E cada um tem 18, outro tem 25, outro tem 30. É, pode ser, né? Não vai de vai que deixa. Olha, a gente tá anotando tudo, tá? Quem chegar mais perto ganha. Tá certo. Tá bom, minha querida? Um beijo. Um beijo, tchau. Beijo pra Laguna! Dona Maricotinha, a gente tem que dar uma dica pro pessoal, eu acho, né? Falar que, na verdade, o mais velho não é tão velho assim, né? Não é tão velho. O mais velho deles não é tão... O mais velho não é tão velho. Tanto é que eu passo trabalho com ele, ainda que ele tá nessa idade das bobiças. É. E por falar nisso, vamos receber a Gabriela. Vamos lá, então. Chegou o momento, então, de Wanda, Dona Maricotinha. Deixa eu me sentar aqui. Me assentar. E hoje a Gabriela está com a gente aqui pela TV Lisão, toda lindona. Hoje ela não está aqui na presente de corpo, mas está aqui, ó. Bem na minha frente. Tudo bom, Gabi? Oi, linda, cheirosa. Olá para todas as pessoas que estão nos assistindo. Olá, Maristé. Boa tarde aí para todo mundo. Boa tarde, querida. Gabriela, amada, hoje um tema nosso é um tema bem importante, donas de casa.
Às vezes dá a impressão que donas de casa não têm uma vida sexual ou não têm uma vida amorosa. Parece que não combina, não dá tempo, né? Então, a gente tem que entender, né? Eu já falei isso algumas vezes para quem me segue na rede social. Acho importante a gente reforçar isso aqui. Deus nos fez muito maravilhosas. Então, a gente consegue colocar muitos chapéus. O chapéu de filha, o chapéu de esposa, o chapéu de mulher que trabalha, o chapéu de dona de casa, por que não? Porque, na verdade, mesmo a gente trabalhando fora, a gente tem uma tripla jornada, a gente acaba sendo um pouco dona de casa também. Sim. E aí a gente coloca o chapéu de mãe, né? E a gente esquece que, muitas vezes, o chapéu de mulher, ele nunca sai da nossa cabeça. A gente só vai colocando por cima esses outros chapéus, né? Então, é muito importante a gente entender que, mesmo a gente acumulando tantas funções, a gente não deixa de ser mulher. Então, não deixe de se olhar no espelho, não deixe de se valorizar, não deixe de enxergar que a sexualidade é algo importante na sua vida, e não só que saco, né? Ah, meu Deus, vou ter que fazer isso, né? Enxergue como algo prazeroso, como realmente tem que ser. Isso mesmo. Tu sabes que às vezes, né, a mulher, o marido preparam aquela noite linda, maravilhosa, e aí o marido já vai pra cama às 8 da noite. Já tá lá, né, todo arrumadão. Enquanto isso, ela tá fazendo as coisas lá na cozinha. Aí ela disse, agora eu vou me deitar. Aí ela, quando ela vai pro quarto, ela já vê um brinquedo no chão, ela junta. O tapete tá torto, ela arruma. A cortina tá aberta, ela fecha. A toalha tá molhada, ela estende. O tênis tá no meio da sala, ela bota no lugar. E assim ela vai até o quarto. Quando chega no quarto, assim, meu, já tá o marido lá 2 horas. Aí pensa assim, meu Deus, olha, quer saber? Vamos dormir, vamos. Vamos dormir que eu tô cansada, né? Então... Dica de ouro, Maricotinha, pra que quando o casal aí decidiu que vai ser, né, a noite que vão namorar, alguns escolhem um dia da semana, e isso é um assunto polêmico, porque muita gente acha que não faz sentido, né? É o sexy day, que eu já falei até um programa aí, que é escolher um dia para o sexo. Mas enfim, mesmo que você não escolha um dia, mas que você sabe que naquele dia, durante o dia, você teve um desejo, você teve uma vontade, nesse dia se poupe, deixa o brinquedo lá, deixa a louça lá, deixa a roupa lá, no outro dia vai estar tudinho te esperando no mesmo lugar, nada vai vir atrás de ti durante a madrugada, não se preocupe, né? Ou então o marido aí faz uma força-tarefa, né, de nesse dia que vocês vão namorar, que você quer também, né? Porque os dois moram em casa, os dois têm os filhos, né? Então colabora, ajuda, né? Não deixa tudo para essa mulher. Isso! Era exatamente isso que eu queria ouvir, gente. Sem culpa, dá um chute no brinquedo, chuta o tênis para longe, vai lá, toma o teu banho, passa um óleo bem gostoso e vai receber esse amor, esse carinho, que aí no outro dia tu vai ter até mais força para arrumar tudo, né? Então, as pessoas... Não fazem, né? Na verdade, a mulherada coloca uma máscara e não quer ver, né? Mas eu dou essa dica aí para quem está nos assistindo. Por favor, preste atenção no outro dia, como você acorda após uma noite de sexo que você teve orgasmo. E não vale a rapidinha que você não sentiu nada e só fingiu, que a gente sabe que tem um monte de atriz aí por aí, né? Tem. Não é? Essa daí não vale, tem que ser aquela que você teve tudo. Porque quando você tem um orgasmo, você faz liberação. Ocitocina, endorfina, serotonina, que são os hormônios da felicidade. Então, se você parar para prestar atenção, você vai ver que no outro dia você acorda mais tranquila, mais calma, mais disposta, né? E fora que todos esses hormônios, além de alegria, eles nos rejuvenescem. Ou seja, nos deixam mais jovens, mais bonitas. Ó, viu, gente? É, pela aí, ó. Não se poupe, não se poupe de ficar mais jovem, mais bonita, mais feliz, mais disposta, até a relação com os filhos, com as pessoas, né? Porque tem gente que chega no trabalho chutando, essa aí dormiu de calça stop. Dormiu de bunda com bunda, né, Nereu? Nereu tá dizendo aqui, ó. Tem uma expressão que falam que quando o casal não fez é porque dormiram de calça jeans. Calça jeans com aquele cinto bem apertado ainda, pra não deixar de tirar e nem abrir. É verdade. Ô, Gabriela, eu tô sentada aqui, eu me lembrei de uma vez que a minha vizinha marcou uma sexóloga. E era psicóloga e sexóloga, não tem? Marcou, chegou lá, ela sentou assim, ó, num divã desse, ó. Aí a moça perguntou o que a senhora quer. Ela disse, não quero nada. Só me permite ficar uns 40 minutos deitada aqui, ó. Que eu tô cansada.
Olha só, gente. Só deixa eu ficar um pouco deitada, não precisa dizer mais nada. Que coisa, né? Vou dizer que muitas mulheres estão assim, Maricotinha, e cada vez mais na rede social e nas palestras eu tenho orientado para que pra gente poder fazer tudo o que a gente deseja, a gente precisa ter saúde mental. É. E para isso, descanso, fazer alguma coisa que você gosta é essencial. A vida não é só trabalhar, a vida não é só fazer pelos outros, nós precisamos olhar para nós. Mas, infelizmente, a nossa educação não nos ensinou a ser assim. A gente aprendeu desde pequena e muitas vezes muito mais do que alguém nos falando, com o exemplo, né, das nossas mães e vó andando o tempo inteiro para lá e para cá e fazendo pela casa, pelo marido, pelo filho. Mas que a gente possa, né, fazer essas reflexões, que não é porque a gente cresceu vendo exemplos para nós fazendo isso que nós devemos repetir tudo isso. É, a gente tem que avaliar que vida é só uma, então a gente precisa trabalhar, óbvio, mas a gente também pode tirar uma hora por semana para fazer algo que a gente gosta. Se você conseguir uma hora por dia, meu Deus, né? Mas a gente sabe que é quase impossível. Experimente tomar um café com você mesma. Esses dias eu falei isso numa live e chocou tanta gente, eu não vejo assim nada de extraordinário, mas eu acho que as pessoas estão tão acostumadas a geralmente tomar café com outras pessoas que esquecem de curtir a sua própria companhia. É tão bom você, né, conseguir tomar um café, curtir, saborear o gosto dele. É. Não que você não deva ir com a sua família, eu amo sair com os meus filhos, com o meu marido, mas curtir a nossa própria companhia, como esse exemplo que você usou de chegar num lugar e ficar parada. Não, eu só vim aqui ficar parada. É. Isso é bom, né, desacelerar, parar os pensamentos, isso é ótimo, faz bem. Esse dia eu lembrei de ti, Gabriela. Mas não foi na hora da bobiça, não. Olha, um monte de gente diz que lembra na hora da bobiça. Olha, porque é perigo a gente lembrar dela, né? Meu Deus do céu. Olha, não, mas não foi. Eu fui tomar um café comigo mesma. Olha, me lembrei. Parabéns. Eu disse, vou tomar um café. Fiquei conversando comigo mesma, não tem? Eu tomava café, falava. É, Maricotinha, tá bom, tem que fazer mesmo. É, te cuida, te cuida. Aí fiquei conversando, me lembrei dela. É bom, não é? É ótimo. A gente ficar em paz consigo mesmo, conversando, ó, tomar um cafezinho, aí coisa boa, né? Outra você coisa... Você volta até melhor para as crianças, para o seu marido. Às vezes a gente acha que, ah, não, mas eu tô aqui sozinha, tô deixando de ter tempo com eles. Às vezes a gente prioriza, né, por coisas erradas. Não que é errado, né, mas a gente precisa se priorizar também. E aí tem muita mulher que tá super estressada, acaba descontando nos filhos. Filho, que sim, as pessoas que a gente mais ama, sendo que às vezes 10 minutos você sozinha, descansando um pouquinho, alinhando os pensamentos, quando você voltar para ficar perto deles, você vai estar 100% inteira e ali. É, a sua melhor versão, né? Que bom. Gabriela, minha amada, como é bom conversar contigo, como tu esclarece, como tu nos coloca para cima, para frente, tu divide uma culpa que às vezes a gente tem, tu faz a gente entender, calma, não tem culpa nenhuma. Tá tudo certo. Tem uma frase, Maricotinha, que eu sempre falo para as amigas, né, para quem é mãe. Nós não damos conta, nós não precisamos dar conta de tudo. Essa capa de Mulher Maravilha que colocaram em nós, ela não é nossa. É, isso não mesmo. Não carregue esse jugo com você, você não é obrigada a dar conta de tudo, né? E a vizinha, aquela que você segue na rede social, que parece dar conta de tudo, ela também não dá. Não. Pode acreditar em mim, né? A maioria das pessoas ou omite, ou não fala, ou mente, né? Então a gente tem que viver a nossa vida fazendo o nosso melhor. Ainda hoje eu fiz uma enquete sobre maternidade no meu Instagram e muitas mães disseram, ai meu Deus, refletindo aqui, fiquei me sentindo culpada. Eu falei, não, a enquete não foi com essa intenção. Foi com a intenção de trazer clareza de que a nossa vida, a gente tem que viver a nossa maternidade, mas nós temos que nos conscientizar. Isso mesmo. Estamos sendo a melhor mãe que a gente pode ser para os nossos filhos. Isso mesmo, gente. A gente vai encerrar com essa frase. A gente não precisa dar conta de tudo. Tá bom, Gabriela? Obrigada, um minha amada. Um e beijo. E acompanhe lá nas redes sociais, gente. Arroba a Gabriela Dias Oficial. Fechou, lindona Gabriela, querida, meu Deus, que momento gostoso que é conversar com ela, Maria. Ai, demais, eu tava aqui só assistindo, dona Maricotinha, comendo um biscoitinho e assistindo, eu adoro esse bate-papo com eu ela. Eu também, ela nos deixa muito, muito, muito macho, né? A gente Ai, sai macho, adoro. Sempre macho, tudo macho. Vamos ficando por aqui? Vamos embora. Deu a nossa hora, amanhã a gente tá de volta, hein? 1h15. Um beijo, queridos. Fica com Deus. Beijo.